Só invadindo já, mano. Se apresente aí, você esconde, vai. E aí, pessoal, beleza? Já me apresentei já. Temos um vídeo do Patetinha. Porra. Só faltou o Mickey, né? Porque tem o Pateta, o Simba. Tudo animal, esses caras aí. Olha aí, ó. 5 bags, nossa. Tem outro aí, que ele é pig, tá ligado? Ele é pig. É, só tem animal nessa. Nossa, véi. Pateta, só não clica comigo de snipe não, viado. FPS. Vou cantar uma musiquinha aqui agora. Ah, não. Vou sim. Não, mas não tem copyright não. Calma. Calma em casa, do nada, bateu uma fome. Mano, eu fui lá, eu tava com vontade de mostrar o bagulho que eu tô. Matei um. Galera, vocês viram no começo do vídeo, né? Eu já carrego, né? Ganhei tudo. Mentira! Mentira! A carrega eu tenho, ó. Ah, mas tu tem ela, só não tinha WM Red. E quem é esse Kazuya aí? Kazuya? Kazuki. Caralho, mano, eu tô pior que em nada. Eu tava lá em casa, pô. Ó. Vai tentar a costa? Não, pau, vai. Ah, a Fiat mais tá nas costas. Olha isso, mano. Vamos dar 10 de novo. Carne queso flango. Carne queso. Agora vocês sabem, porque eu não trago vídeo pro canal, tá vendo? Por esse motivo, todo travado. Já falei pra investir mais. Investe no PC. Não, primeiro a gente tá investindo primeiro no. Primeiro a gente tá investindo no. No na série. F11. Viola, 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 F12. Já era, tchau. Tchau. Ah, mãe. Eu não quero ficar no vídeo. Tchau. Mãe. Mãe, vou morrer, mãe. Mano, meu bagulho tá coreano, velho. Meu Deus, cada single aqui. Ah, vou chorar, cara. Eu vou chorar. Me dá pelas peças, eu mato geral essa porra. Ó, oh, galera, os inscritos aí do Pateta também, tá ligado? Pra dar a força lá no meu canal, dá like lá no último vídeo aí que eu postei hoje já de Crossfire. Geral, dá dislike nessa porra. Dá dislike no teu cu, arrombado. Se eu quiser eu... Oh, tô começando o canal agora aí, ó. Faz pouco tempo que eu comecei a investir aí no canal, tá ligado? O canal dos novinhos vai estar tudo na descrição, hein. Deixa, passa lá e deixa a inscrição lá, tá ligado? Pra me fortalecer e também dar o like no último vídeo lá, que é vídeo de Minecraft, tá ligado? Tá ligado, moleque? Tem que dar dislike nessa porra toda aí, tá ligado? Menos no vídeo do Pateta aí, porque o Pateta é muito louco, meu. É, só dá vídeo no... Só dá dislike no vídeo do Simba, tá ligado? E ela, dislike no meu vídeo, tô mandando dar like no teu vídeo, tá mandando dar dislike no meu. Claro. Mano, tá quebrando muito meu FPS. Na edição vou colocar aqui 100/0, quero saber. Eu tava lá em casa, com fome. Quero nem saber, é uma FPS. Vai te fuder aqui, ó. Alguém tem Photoshop pra fazer minha thumb? Ninguém. Pelo menos, pena. Não, salgado de que? Ele disse. Carne queso flango. Canta muito bem. Vai pro teu voz. Ah, cantou muito, né? Pode falar. Bota aí a batida aí também, Padre. Carne queso flango. Tá tapando a xereca. Quem é que tá gravando aqui na sala? Que eu nem sei mais. Eu nem me entendo. É, qual é o seu nome? 6/25, olha lá, olha que feio. Mas é ruim, viu? Ah, vem jogar com o meu FPS 15, vem. Ainda consigo matar com o teu FPS 15. Tô 7/25, tá bom. Muito bom. 7/26, muito bom. Olha que bi. Caralho, tô quebando essa porra. Tô quebando no CF, mano, tô nojo. 53 do mendigo. Agora trava tudo, né? Pô, vai se fuder, vai. Galera, também eu peço que vocês curtem lá minha page lá do meu canal lá no Facebook. Puxa, morre meu Facebook lá do canal. Vai tomar no que eu tô falando aqui.
Porque, tipo, eu tô decorando assim meu quarto, tá ligado, galera? Então. Eu vou estar. Tá, post... Ele mora em barraco, tá ligado? É, mora no barraco. Ele tá se mudando em casa de tijolo. Mora no barraco da tua tia. Deixa eu acabar de falar nessa frio. Tá, calma, essa lá. Dá logo. Se espere logo. 3, 2, 1 e. Acabou. Falou, galera. Deixa o like aí, favorito. Se inscreva se não é inscrito. Se inscreva por esse frag noob, né? 10/31. Falou.